Olá a todos, estamos antes da festa de Sukkot. Essa festa é chamado Zman Simchatenu, o tempo da alegria. Tem escrito três vezes na Torá que precisa se alegrar nessa festa. E a pergunta é qual a conexão entre essa festa, entre o momento de alegria? Por que é considerado um momento de alegria essa festa? E também é interessante de saber, essa festa de Chagas Sukkot, temos sete dias de Sukkot. E cada dia e dia a gente está recebendo na Sukkot um de nossos patriarcas. Abraão, Isaac, Yaakov, Moshe, Aaron, Yosef e David. E a pergunta é qual a conexão entre Sukkot e entre nossos patriarcas? Em peça a gente não faz isso. Por em Sukkot a gente precisa convidar eles? E se a gente prestou atenção, Yosef está escrito depois de Moshe e Aaron, mesmo que Yosef era o filho de Jacó, Precisa ser Yosef o quarto? Não. Yosef agora ele fica somente depois de Moshe e Aaron. Por quê? Por que Yosef ele está depois de Moshe e Aaron? Mas, antes de Explicar toda essa ideia... Eu quero muito se vocês... Cada um de vocês pode compartilhar nossos vídeos... É um grande mérito... Que cada um pode aproveitar... De palavras de Torá... E também para quem me perguntou... Baruch Hashem... Tem a oportunidade de adquirir... O livro que Hashem me ajudou... A escrever... Chama Aromas da Torá... Explicações sobre... Todas as porções semanais... Quem quer adquirir pode... Receberam um o link na descrição desse vídeo. E, Bezot Hashem, continuamos para entender qual é o segredo da festa de Sukkot. Então, o Rav Sachs explica para a gente uma coisa muito interessante. Ele fala assim: tem algumas comunidades. Que tem costume de ler nessa festa, a Amigilat Kohelet. Kohelet, que Shlomo Amelech escreveu, tem uma palavra que está sendo repetido muitas vezes. Qual é a palavra Hevel? Hevel normalmente vai traduzir como fútil uma coisa que não vale nada. verdade, se a gente olha lá no, no livro, ou tenta ler. Vem Shlomo Amelar que ele era muito rico, tinha muitos palácios, tinha ele que, que construiu Betamigdash, uma época incrível nos dias dele. Ele fala: eu tenho tudo, tinha tudo na vida, mas no final tudo é fútil, tudo é hevel. Parece uma, uma coisa que Shlomo Shlomo que ele era a pessoa mais inteligente? Ele fica desapontado da própria vida dele. Parece que ele fica deprimido. De outro lado, se a gente olha nessa Megillah, tem a palavra simcha muitas vezes, alegria. Então, como dá para explicar essas duas coisas? De um lado a palavra hevel que é fútil, do outro lado a palavra simcha que é alegria. Como que dá para explicar isso? Então ensina para a gente o Rav Sacks. O da Inglaterra, de Ronaldo Ivaha, ele fala assim: Hevel é fútil. Mas Hevel, outro significado, Hevel, é o sopro que sai da nossa boca. A mesma palavra fala sobre fútil e sobre a coisa mais importante na vida, que é a própria vida, Eu é o sopro da vida. Shlomo que fala: Sabe o que? Tudo é fútil. Tudo não vale nada perante a essência de verdade que é nossa alma, que é nosso sopro, e é nossa própria vida. O resto é fútil, não vale nada. Isso que o Estômago Melhor ensina para a gente. O caminho para a alegria verdadeira, não uma alegria no momento quando bebeu, não, não essa alegria. Uma alegria verdadeira quando uma pessoa está sendo ligado para as coisas mais importantes na vida para a essência de tudo ele não está ligado com as coisas que são muito superficiais ele está ligado com a própria vida com as coisas mais importantes que ele tem na vida isso fala que o Raraga a Sukkot, que é como uma cabana, só o um mínimo para uma pessoa viver, é o um mínimo. Explica para a gente a essência. Que é verdade, uma pessoa precisa ser do mínimo. O resto, a Shem que está protegendo ele. Se liga com a essência das coisas. Não se liga com construções muito grandes. Tudo isso é fútil, não vale muito. Se liga com a essência. Vamos entender um pouco mais. Porque Sukkot... Tem a ver com a essência. Tem uma coisa que sempre essa festa, sendo repetida nessa festa, que é a água. A água, a gente sabe, as quatro espécies foram escolhidos essas espécies porque são espécies que precisam de muita água. E já que a gente está antes do tempo do inverno, lá em Israel pedindo chuva, é uma forma de faz lembrar a Shem sobre a chuva. Sobre a água. Mas é muito estranho, porque tanto tanta coisa sobre a água? Na época do Betamigdash, tinha uma grande festa sobre que quê? Trazendo água para o Betamigdash para a Misber. Trazendo esse líquido mais simples. Isso que dá para a gente uma alegria? Não é um whisky, não é um vinho, não. Água. Isso mostra para a gente essa a água é a essência de tudo. Tudo que a gente olha no nosso redor, ele vive com a água. Tudo tem água. É a essência de tudo. De novo, essa festa faz lembrar a gente para se conectar com a essência das coisas. E tem mais uma coisa que precisa se conectar. É a essência de se ligar com Boreolam querendo que Hashem fica perto de, da gente, querendo esse abraço, sucar e é como um abraço tem três paredes como um abraço, o abraço de Hashem. Onde a gente pode ver isso? Vamos ver uma coisa incrível. A gente fala em Berkat Amazon na festa de Sukkot, Arachman o Yakim lanhu e Sukkat David que Hashem vai levantar vai dar para a gente Sukkat David, Sukkat David que é a caída que a gente está falando aqui do Betamigdash. Betamigdash que foi destruído, a gente quer pedir ele de volta. Mas Betamigdash, quem construiu ele? É Shlomo. Por que você chama isso de Sucat David? Cabana de David? Um segundo, uma construção muito grande de Shlomo. Como Betamigdash agora ficou uma cabana pequena? A resposta é a seguinte: quando David Amelar queria construir, o Beta A falou para ele: Eu não preciso de uma casa. Vocês acham que vocês que vão fazer para mim uma casa não tenho casas? Assim que que a fala para Davi da Melech. Mas em outras palavras, a fala para Davi da Melech: Para mim o essencial não é a casa. É sua própria vontade de querer construir isso que eu quero. Não quero o resultado da grande construção. Hashem chama o Betamigdash de Sukkot David. Sukkot é a essência das paredes. Se você pega a parede muito grande... Você fica fino assim... Vai ser uma cabana. A essência Hashem quer. Por isso que Hashem chama esse Betamigdash de Sukkot David. Quem tinha a maior vontade de fazer um lugar para Hashem colocar a presença divina, é David a melech. Por isso se chama isso Sukkad David. Sukkad David é a vontade, a essência, a essência do Betamigdash. E Hashem fala para David, que tov yom Um dia que você está lá estudando e rezando, melhor dos mil sacrifícios que Shlomo vai fazer lá no Betamigdash. Porque você que está fazendo as bases. A raiz de tudo E a raiz de tudo depende da vontade de fazer o Bet Mikdash. Uma vez já explicamos que o, o isso é que a Kadosh Baruch Hu vasilim Mikdash veshachanti vetocham. A Shem não precisa de resultado, ele precisa da maior vontade que a gente vai ter essa vontade. E por isso quando sabiam todos que não pode ser construído o Betamigdash na época de David, porque David fez muitas guerras, ele tocou com sangue e tudo isso. Aí falava para cutucar David. Quando a gente vai construir o Betamigdash? Em outras palavras, David, quando você vai morrer? David mesmo assim ficava feliz de ouvir isso. Por quê? As pessoas querem que você vai morrer. Não. Eu quero ouvir que pessoas querem a presença divina. Isso é o mais importante. Sukkot tem a ver, se ligar com a essência, com as coisas básicas e de querer a presença divina perto de nós. Por isso que a gente está trazendo Abraham, Isaac, Jacob, todos esses nossos patriarcas. Por quê? Abraham, Isaac e Jacob, eles estavam lá nesse lugar de Yashrat Hashrinah, o lugar do Bet HaMikdash, a gente se lembra disso. Abraham, Isaac, de Yaakov que dormiu lá nesse lugar. A gente lembra do lugar da presença divina aqui dentro de Yerushalayim. A gente lembra isso nas festas de Sukkot. Depois Moshe e Aron que fizeram um Mishkan, um lugar que tem a presença divina, tem a ver com a Sukkot, que é o abraço de Hashem. E só depois de Yosef. Por que não antes? Porque aconteceu a presença divina no lugar de Yosef quando entraram na terra de Israel. No Mishkan Shiloh. Tudo de acordo do ordem. E depois tem o David, que ele colocou as fundações do betamikdash Tinha a maior vontade de fazer um lugar fixo para Kadosh Baruch Esse é o dia de Hagasukot. Leva a gente para a alegria verdadeira, porque liga a gente com a essência. Com o sopo, com a água que é a base de tudo, com a presença divina. É interessante, mais uma coisa que está vendo em Hagasukot. E o Aquela, uma vez em sete anos, tinha uma mitzvah que o rei reunia todo o Israel. E dava um discurso lá. E nessa mitzvah, tem um... tem a Torah, tá falando que precisa trazer todo mundo. Mesmo as crianças. Bebê, bebê no colo. Traz para essa mitzvah. Não tem outra mitzvah que tem isso, tem esse pedido. Só nessa mitzvah que acontece na festa de Sukkot. Que tem haver bebê aqui? Com essa, essa, essa mitzvah de Hagasukodisman simhatenu, talvez ser menos simchat, porque vão chorar lá, não vão deixar a gente dançar. A resposta é: Você quer se ligar na essência? Vai olhando, só um bebê, vendo a pureza, vendo a essência da vida, que o sopro, o sorriso, sem muita riqueza. Sem muitas coisas. Não precisa muito grande. A essência de tudo. Isso é as crianças. Isso é dia, a esses dias de Hagasukot. Se ligar de volta para a nossa essência. Para a nossa Neshamah que eu sopro. Para a presença divina. E através disso a gente vai ter uma alegria verdadeira. Por isso se chama essa festa de momento da alegria. Chag Sameach.